Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje eu quero estar falando um pouco das minhas hortaliças, das poucas que eu tenho, e falar um pouco do benefício de cada uma. Então, vou começar aqui com o meu coentro. Esse daqui é o meu coentro que eu tenho. Às vezes você não tem um lugar aí para plantar na tua casa, não tem terra no quintal assim como eu não tenho. Aí planta num vaso. Aqui eu tô usando, ó, um galão de água. Plantei num galão de água e como tá bonito. Já vou colher ele hoje e tá pondo aqui na minha vasilhinha. Então, esse é meu coentro. O coentro ele não atura muito tempo, não. Tem que colher ele rápido. E ele tá bonito. Olha como que ele desceu. Enraizou. E as folhas dele estão já no ponto de colher. Então, vou tá lendo aqui um pouco do benefício do coentro. O coentro é o melhor amigo do nosso intestino, contém poderosos antioxidantes e propriedades antibacterianas. O coentro ele tem uma origem incerta. Os antigos egípcios utilizavam para embalsamar os corpos antigamente, né? E usava como planta também medicinal. Coentro é a planta que na ciência ela é a Ceriandrum sativum. Pode ser plantados em garrafas PET, jardineiras, vaso, enfim, qualquer coisa, né? Desde que não seja muito pequeno. Engraçado que até numa garrafa plástica você pode plantar. Mas é bom plantar assim num vasinho mais grande para ela ficar mais soltinha. Praticamente ela pode ser originária da bacia do Mediterrâneo, onde os gregos e romanos utilizavam em pratos e bebidas. Ela é muito utilizada na cozinha indiana e árabe, também usado muito em Portugal. No Brasil, o coentro é muito utilizado na culinária brasileira, nordestina e também na região norte. O ciclo de produção curta, comparado com as outras plantas, como por exemplo. Então, o ciclo de produção dela é curta, comparando com as outras plantas, como por exemplo a salsa, que eu vou estar falando dela daqui a pouco. Olha, gente, como que ela cresce. E quanta gente às vezes tem vontade de ter na sua casa, né? Planta aí num vaso, numa lata. Não tem agrotóxico. É saudável para sua saúde. Os benefícios do coentro. Ação antioxidante, o tempero oferece benefícios como a redução do risco de doenças do coração, cardiovasculares, degenerativas e câncer devido à ação antioxidante dele. Ele contribui para o controle da pressão arterial porque conta com potássio. Nutrientes do coentro. O coentro tem beta-caroteno que contribui para a pele saudável, protege a visão e é importante para os ossos, a imunidade, cabelos e unhas. Contém potássio que ajuda no controle da pressão arterial. Olha, nem eu sabia dessas coisas, por isso é bom a gente pesquisar, né? Para estar sabendo. Às vezes a gente tem a hortaliça em casa e nem sabe dos benefícios dela. Contém vitamina C que melhora a imunidade, diminui o estresse. Vitamina K especial para a coagulação sanguínea e a saúde dos ossos. Contém luteína e zeaxantina, dos dois poderosos antioxidantes que estão presentes no coentro. Olha que maravilha.
E eu vou estar colhendo ele junto com você, já que esterilizei a tesoura. Vamos colher coentro. Aqui está a tesoura. Esterilizei no álcool mesmo. Cortar tudo, porque eu quero tirar tudo, porque eu já quero plantar outra coisa aqui. E o coentro, ele atura muito pouco mesmo, gente. Então, tem que estar tirando, senão ele vai amarelar. Aí, ele solta um cheiro tão forte, mas eu gosto desse cheiro. Eu uso coentro em salada, em peixes, até na sopa eu coloco, mas não coloco muito não, senão fica muito forte o cheiro, né? Mas eu... Tem pessoas que não gostam, mas ele tem benefício bom, igual eu acabei de ler o benefício. Ó, encheu a vasilha. E agora você coloca a tampa e leva na geladeira, atura mais de semanas. Tem que tampar. Eu prefiro assim colocar numa Tupperware do que colocar em plástico. Eu acho que conserva mais, na minha opinião. Gente, agora a salsa. Vou tá falando da salsa, que é minha salsinha. Esse barulho, o beija-flor tá ali tudo contente. Nas minhas plantas, ali nas minhas flores. Tá cantando. Natureza, na minha casa. Ai, que alegria do beija-flor. Salsa, pesquisa. Salsa, nome científico. Petrocellium crispum, nativa da região mediterrânea central, sul da Itália, Argélia e Tunísia. Naturalizada em toda a Europa e amplamente cultivada como condimento ou hortaliça. Alcança de 10 a 25 centímetros de altura, a planta morre após o amadurecimento das sementes. Seu cultivo se faz há mais de 300 anos. É uma erva aromática mais populares da gastronomia mundial. Agora eu vou estar lendo os 12 benefícios da salsa. A salsa previne câncer por ativar a glutatotiona, um potente antioxidante no organismo. Previne gripe e envelhecimento precoce. É rica em antioxidantes como óleos essenciais de vitamina C. Fortalece o sistema imunológico por ser rica em vitamina C e ter propriedades antibacterianas. Previne anemia por ser rica em ferro e ácido fólico. Combate a retenção de líquidos por ser diurética. Olha que maravilha. Previne e combate pedra nos rins por estimular a eliminação de líquidos e ajudar a limpar os rins. Previne doenças cardíacas como aterosclerose por ser rica em antioxidante. Ajuda no controle da diabetes. Previne trombose e AVC por evitar a formação de coágulos no sangue. Melhora a saúde da pele e a digestão devido ao seu alto teor de antioxidantes. Controla a hipertensão por ser diurética. Combate infecções urinárias por ter ação antibacteriana e diurética. Olha quantos benefícios ela traz. Mas é assim, você tá usando sempre, né? Consumindo ela sempre para ela trazer esses benefícios. Porque se a gente usar uma vez só,
Eu acho que aí não resolve, tem que usar direto. A salsa eu não vou colher agora, não, porque ela tá pequena ainda. Vou esperar ela crescer mais um pouco. Maravilha. Então, essa é a minha salsa. Plantada no vaso. A terra é aquela que eu já ensinei, que eu já expliquei em outros vídeos. Gente, aqui vem beija-flor o dia inteiro nas minhas plantas, eles ficam cantando ali. Eu tenho uma petúnia, uma que eu já mostrei num vídeo, eles adoram petúnia. Agora eu vou estar falando um pouquinho da cebolinha. Essa é a minha cebolinha. Cebolinha, planta originária da Europa, seu nome científico Allium choenoprasum, atinge no máximo 30 centímetros de altura. Possui folhas verdes e flores cor-de-rosa arredondadas. A cebolinha é muito benéfica para a saúde, rica em nutrientes, antioxidantes e é pouco calórica. Contém vitamina A e C. E eu vou estar falando dos 13 benefícios que a cebolinha traz para nossas vidas. Atua na prevenção de câncer, fortalece ossos, limita danos neuronais e ajuda contra o Alzheimer. Atua contra problemas digestivos, promove a saúde do coração, melhora do sistema imunológico, promove saúde ocular, prevenção de defeitos de nascimento. Atua desintoxicando o corpo, tem benefício no sistema circulatório, baixa em gordura, sal e calorias, pele limpa, limpa a pele, é bom para a pele. Cabelos fortes e pessoas com problemas gastrointestinais. E também estimula o apetite. Sem contar, né, que ela é praticamente toda a salada vai cebolinha. Eu gosto de estar colocando na salada. A minha também já vou colher. Eu vou estar colhendo ela. Aqui junto com vocês. Cortar tudo ela, depois eu pego. Depois nasce tudo folhinha de novo. Cortar com a tesoura porque vai mais rápido do que tirar com a mão. Aí, e quando você corta assim, sai aquele cheirinho tão bom. Depois, gente, nasce tudo de novo as folhinhas. É a segunda vez que eu corto, que eu tiro. E ela tá sempre bonita. Faz aí na sua casa também. É um produto que não tem agrotóxico, feito processo em casa mesmo. Tudo de bom pra nossa saúde. Pronto. Depois eu vou estar lavando, porque eu gosto de guardar lavado. Deixa eu tampar aqui.
Agora eu vou estar mostrando a minha camomila, a última. Eu só tenho essas e a rúcula que eu plantei aquele dia no vídeo junto com vocês. E aqui junto com a minha camomila nasceu esse pezinho de planta que eu deixei ele ficar. Eu não sei se é um pezinho de flor, alguma semente que caiu aí e nasceu junto com a minha camomila. Aqui tem um enfeitinho que eu fiz para colocar no vaso. Gente, esse barulho é lá na casa da vizinha e sai tudo aqui no meu vídeo. Tá ouvindo música lá e às vezes fala alto assim, então vocês me perdoem por esses barulhinhos. É lá na casa da vizinha. Então a camomila, eu vou estar lendo aqui os benefícios dela. Do chá, né? Porque ela é muito usada para fazer chá quando as folhas estiverem secas. Então, os benefícios da camomila, ela diminui a hiperatividade, acalma e ajuda a relaxar, alivia o estresse, auxilia no tratamento de ansiedade, melhora a sensação de má digestão, alivia enjoo, alivia cólicas menstruais, ajuda no tratamento de feridas e inflamações. Olha que beleza. É, pesquisando e aprendendo. Por isso que é bom a gente ler, estudar e se interessar por ver pesquisa, né? É muito bom para a gente estar aprendendo. Para uso interno de camomila. É útil para aliviar a tensão, ajuda na digestão, reduz a inflamação, promove a mobilidade normal do intestino, trata gastrite, esofagite, cólica em criança, reduz as cólicas da síndrome pré-menstrual. Agora eu vou falar contraindicações. Mulheres grávidas não podem exagerar nas doses, pode prejudicar o feto, né, o bebê. Pode tomar, mas não pode assim estar exagerando. Então, esses é alguma dos benefícios da camomila. Ela tá pequena ainda, tá nova ainda. É a primeira vez que eu planto camomila. Camomila eu nunca tinha plantado. Para quem não conhece, essa é a camomila. Gente, aqui tá um cheirinho de coentro, de cebolinha, de salsa, tudo junto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixa de compartilhar para estar ajudando aí no meu canal. E plante aí na casa de vocês. Esse é uma caixa de som velha, esse vaso. E eu reciclei, plantei a camomila aí dentro. Tinha uma flor plantada aqui, aí eu tirei ela e coloquei num vaso que eu comprei. Aproveitei para plantar a camomila aqui. E ainda sobrou espaço, porque... Não, na verdade nessa parte aqui ela não nasceu. Nasceu mais na parte direita aqui do vaso. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Plante aí na casa de vocês. Produto sem agrotóxico. Tá bom? Um abraço para vocês. Fique com Deus. E nada de tristeza. Nada de tristeza no teu coração. Fica na paz, plante uma plantinha. Se você não gosta de mexer com hortaliça, plante então aquilo que você gosta. E assim vai, né? Fique com Deus. A paz para todos.